da nossa alegria, da nossa satisfação de estar nesse momento. O presidente da comissão usa da palavra e você acompanha de casa ao vivo. A comunidade floriana, o resultado da apuração do Carnaval 2018. E eu tenho também o prazer e a satisfação de cumprimentar aqui os nossos secretários municipais, o senhor Indeuso, o doutor Jantz, o professor Carlos Eduardo e o professor Marconi. E também o mestre da comunicação, Nilson Ferreira. Mas também, com muita satisfação, cumprimentar aqui o Frederico Santos, que é o presidente da Liga das Escolas de Samba de Floriano. Dizendo assim para vocês, que nós estamos felizes, porque o cronograma oficial do Carnaval 2018, apresentado pela COEB, a Prefeitura de Floriano, ele foi seguido na íntegra. E, como é do conhecimento de todos, um resultado, na minha avaliação, muito positivo. Começando lá no dia 2, no dia 3 do 2, com o Zé Pereira, da Vara Malandra, dia 6 e 7, Aulão de Carnaval, na quinta, dia 8, Carnaval do Idoso, no dia 9 do 2, na sexta-feira, Portanto, Bloco das Virgens, dia 10 do 2, sábado, foi o primeiro arrastão, que foi um grande sucesso também, e no dia 11 do 2, que é objeto neste momento, da avaliação por parte da comissão, que analisou os quesitos, aconteceu o desfile dos blocos carnavalescos, que, na verdade, participaram o Nido do Samba, Mocidade Independente, os Gaviões e a Academia do Irapuá. No dia 12 do 2, tivemos também blocos piratas e também o segundo arrastão. E, finalmente, no dia 13 do 2, aconteceu com muito brilhantismo o desfile da Escola de Samba, dentre elas, Beija a Rua Princesa, os Caipiras e o Arrocha Aperta o Urso. E nesse sentido, é que nós estamos muito felizes, nós fazemos parte do governo municipal e também na condição de presidente da COEB, pelo sucesso e o êxito do nosso carnaval, tranquilo, sem briga, sem nenhum problema maior. E também eu quero aproveitar esse momento, senhoras e senhores, para parabenizar todos os membros da COEB, os representantes de escolas e de blocos, da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros, as secretarias municipais envolvidas, o Ministério Público, o Conselho Tutelar, a Eletrobras, o Hemocentro e assim por diante. Então o Carnaval é a união de todos. E nós, da comissão, procuramos esses parceiros para poder dar uma organização melhor e uma dinâmica, proporcionando assim alegria e também segurança. E aí nós partimos para a escolha dos jurados, com total intenção, né? Bom, essa é a grande marca dessa comissão, na hora que fala o e nós procuramos fazer uma escolha daqui a pouco a gente que recaísse em pessoas idôneas.